não sou nada saudosista. As coisas para mim, as coisas que me interessam, são as coisas que continuam a ser atuais, que continuam a ser vivas, que continuam a atuar. Quando deixaram de atuar é porque deixaram de existir, é porque não existiam realmente. Eu acredito profundamente que nós vamos escolhendo a eternidade neste mundo, quer dizer, que é já aqui que nós construímos e criamos a eternidade e que aquilo que vamos encontrar é aquilo que nós fomos capazes de encontrar já aqui. Porque se não tivermos encontrado aqui, também não podemos encontrar mais tarde. Faz sentido falar de Isadora Duncan, porque ninguém pode entender o tipo de relação que entre ela e a minha mãe desde cedo existiu. Mesmo que entendessem, não tenha nada com isso, porque a verdade sobre uma pessoa não é um espetáculo e o público está aqui para se divertir. Alguém, lembra-se de alguém, que disse que primeiro é preciso decidir em favor do seu próprio espírito e do seu próprio gosto, e em seguida ter tempo e coragem para exprimir todo o seu pensamento a propósito do assunto escolhido. É preciso, enfim, dizer tudo simplesmente, fixando como objetivo não as seduções, mas a convicção. Estamos consigo. De toda a vida me lembro de ter visto a mãe a dançar quando nós éramos pequenos, constantemente que a mãe dançava e punha flores na cabeça e fazia passos de dança e ao mesmo tempo falava sozinha pelos corredores fora. Uma coisa que nós achávamos imensa graça quando éramos pequenos era que a mãe às vezes chamava-nos e dizia-nos que ia fazer um filme e com o candeeiro da sala ou do quarto fazia bichos nas paredes, sombras enormes, dizia: isto é um coelho, isto é um lobo, isto é um animal, um leão, e fazia e inventava as histórias das florestas através desses animais que ela projetava na parede. Quando eu morrer, voltarei para buscar os instantes que não vivi junto do mar.